entrar nesse universo desconhecido é um desafio que nos encoraja a transformar a realidade dos portadores de doenças muito raras. Para nós da PTC Therapeutics, isso não é um trabalho, é uma vocação. Takeda is a global biopharmaceutical leader headquartered in Japan. Guided by our dedication to patients, our people, and the planet, we are committed to the discovery and delivery of life-transforming treatments. Everything we do is led by our values: integrity, fairness, honesty, and perseverance. Principles that have remained unchanged since our founding in 1781. We have been serving the needs of patients for almost 240 years, and we are now in over 80 countries and regions, with 50,000 employees, all continuing to strive for better health for people and a brighter future for the world. Alexion, unidade de doenças raras da AstraZeneca, combina a liderança e experiência da Alexion em doenças raras. Com alcance global e medicina de precisão da AstraZeneca em oncologia e biofarmacêutica, juntas, desafiam a ciência e buscam soluções inovadoras para melhorar a vida de um número maior de pacientes. Alexion, AstraZeneca Rare Disease. Patients inspire us to pioneer. We are Sanofi. At Sanofi, our passion is to prevent, treat, and cure illness and disease throughout life. We are always working for new ways to fight chronic, complex, and rare diseases with medicines that offer hope for patients and the future of healthcare. Our patients inspire us to pioneer. Promovido pela Casa Hunter. Agora é hora de celebrar e reconhecer aqueles que dedicam suas vidas ao trabalho social, envolvendo ou não pessoas com doenças raras. O nosso evento celebra a gratidão que sentimos também e documenta as ações sociais que seguem transformando a vida de pessoas em todo o país. Para você que está nos acompanhando pela internet, nosso muito obrigada. A sua presença valoriza esse esforço de reconhecimento daqueles que de fato fazem a diferença. E antes de eu começar, eu só gostaria de fazer minha audiodescrição para os deficientes visuais. Meu nome é Camila, eu tenho 37 anos, eu sou uma mulher branca de 1,63m, eu estou vestindo um macacão com calças pretas, a parte de cima branca com alguns brilhos. Eu estou aqui atrás de um púlpito, falando na frente de um telão que tem aí a logotipo do Prêmio Gente Rara e a logo dos patrocinadores. Bom, agora sim a gente pode continuar, mas antes de apresentar a nossa primeira atração em nome da Casa Hunter, eu agradeço a cada apoiador social que tornou possível a realização desse evento. O nosso muito obrigado às seguintes empresas: Takeda, PTC, Bayer, Alexion, Roche, Sanofi, Horizon, Beringer Ingelheim, Biomarin, Vertex, Novo Nordisk, Pfizer e United Health Group. Agradecemos também aos nossos parceiros,
a Secretaria da Pessoa com Deficiência da cidade de São Paulo, a Federação Brasileira das Associações de Doenças Raras, a Febra Raras, a Casa dos Raros, a Algob e a Rádio Ame os Raros. Essa transmissão acontece direto aqui do Hotel Renaissance, na capital paulista, com tradução simultânea para o inglês e para a Libras. E vale lembrar que, apesar dos sinais de controle da pandemia, nós permanecemos atentos e, o mais importante, seguindo a todas as recomendações sanitárias do Estado de São Paulo. A todos que subirem ao palco, eu gostaria de pedir um imenso favor. A gente sabe da emoção, da vontade de comemorar cada prêmio, mas é fundamental que a gente mantenha as medidas de segurança. Bom, recado dado, vamos agora à programação dessa noite que, ó, vou ser bem sincera pra você, promete muitas emoções. Nossa aventura começa com o já tradicional vídeo de entregas da Casa Hunter no ano de 2021. Mais um que ficará na memória pelos desafios e pelas conquistas. Dá só uma olhada. Piscamos os olhos e nos despedimos de 2021. Um ano repleto de notícias desafiadoras. E você? Que lembrança levará desse ano? Apesar dos desafios, a Casa Hunter chega ao seu 8º ano de existência com importantes conquistas em 3 nichos de atuação: educação continuada, parcerias e políticas públicas. Nunca falamos tanto em tão pouco tempo. Ainda no primeiro trimestre, a Casa Hunter apresentou ao público sua primeira grande entrega do ano. No Dia Mundial das Doenças Raras, foi divulgado um estudo inédito no Brasil e no mundo sobre imunização e doenças raras. O documento, publicado na revista da Sociedade Brasileira de Imunologia, foi resultado de um trabalho intenso que envolveu imunologistas, geneticistas e pediatras especializados em doenças raras. Pela primeira vez, especialistas refletiram sobre as carteiras de vacinações do país, as especificidades das doenças raras e ainda as necessidades desse público. Essa foi a primeira de muitas ocasiões de vários aprendizados e reflexões apresentados pela Casa Hunter e que foram ampliados pela utilização das redes sociais. Ao todo, em 2021, a Casa Hunter participou de 10 campanhas de disseminação de informações sobre doenças raras e postou dezenas de artes sobre datas comemorativas de muitas outras. Algumas patologias raras foram aprofundadas em semanas temáticas, com a presença de especialistas brasileiros e internacionais representando os pacientes raros do Brasil e do mundo. Ao todo, foram desenvolvidas 8 semanas de muita informação, que também contaram com a participação mais importante de todas, o paciente, convidado para lives e depoimentos. Juntos, eles dividiram experiências, medos e conquistas inspiradoras. Glad we had the opportunity to chat. And years ago, when I was so sick, I never thought that I would be alive and healthy today and have the opportunity to speak with you and to share my story through a book. And so the idea that these lessons can be shared through this interview and other ways means a lot to me. Hello, my name is Deborah Fowler, and I'm the founder of Soft Bones, a patient advocacy organization here in the United States supporting families and caregivers with hypophosphatasia. My message for Brazilian patients is that you're not alone. We have materials in Portuguese and many families who are interested in connecting with you. Hello to Casa Hunter and the Brazilian Duchenne muscular dystrophy community. I'm Ryan Fisher from Parent Project Muscular Dystrophy, acknowledging Duchenne Awareness Week in Brazil. I just want to say thank you for all you're doing. You know, in rare disease, we are one community. We are not divided by countries, we are one global community. As semanas temáticas deixaram ainda o legado das aulas em vídeo, que permanecem à disposição nas redes sociais da Casa Hunter, compondo uma importante biblioteca eletrônica, acessível a um clique. Outra importante alavanca de trabalho em 2021 foi o diálogo com a Prefeitura de São Paulo e a Agência de Publicidade Ótima,
que permitiu a ocupação do mobiliário urbano da maior cidade da América Latina com informações sobre doenças raras. Em três ocasiões distintas, os relógios e pontos de ônibus da cidade foram ocupados com mensagens sobre o Dia Mundial das Doenças Raras, a campanha Persiga os Sinais sobre as mucopolissacaridoses e o Dia Nacional do Teste do Pezinho. As parcerias definem um homem. Existem desde os primórdios e se tornam ainda mais relevantes em tempos desafiadores, onde o futuro se reinventa a cada minuto. Em 2021, a Casa Hunter fechou parcerias importantíssimas para o desenvolvimento de atividades. Para o desenvolvimento do principal projeto da Casa Hunter, a Casa dos Raros, localizada em Porto Alegre, foram fechados acordos de cooperação e parceria com instituições relevantes do país. Dentre as instituições parceiras estão a Santa Casa de Porto Alegre, o Hospital Moinhos de Vento e a Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, que assinaram acordos de responsabilidade social envolvendo a assistência aos pacientes, formação profissional e desenvolvimento de pesquisas. As parcerias para a viabilização do maior projeto da Casa Hunter, a Casa dos Raros, na verdade, ultrapassaram as fronteiras do Brasil e hoje envolvem outros países. Junto à Philips Latam, assinou um contrato de parceria para a criação de um centro de estudo do sono e ventilação para pacientes com doenças raras, além da seção de equipamentos respiratórios, habilitando um centro de análise, treinamento e pesquisa que beneficiará toda a comunidade de pacientes. Finalizando as entregas de 2021, precisamos celebrar os esforços e conquistas em políticas públicas em mais um ano cujos projetos foram desafiados pela pandemia. A sexta edição do Cenário de Doenças Raras no Brasil, pela primeira vez em formato híbrido, reuniu pacientes, pesquisadores, médicos, não médicos, indústria farmacêutica, agências reguladoras nacionais e internacionais. Pela primeira vez, representantes das agências reguladoras norte-americana, o FDA, e do NICE, da Inglaterra, participaram das discussões, proporcionando uma valiosa troca de experiências sobre as doenças raras. Lambert Hago, secretário-geral do Conselho Internacional de Ciências Médicas da Organização Mundial da Saúde, a OMS, abordou questões referentes à aprovação de registros de medicamentos, contextualizando temas também comuns aos brasileiros. Um dos pontos altos do evento, que registrou mais de 30 mil visualizações, foi a apresentação do resultado da Pesquisa Nacional dos Cuidadores Raros no Brasil, o impacto em políticas públicas. Fruto das entrevistas de mais de 500 cuidadores de pessoas com doenças raras, ela resultou em um material apresentado a parlamentares de diferentes estados e vai auxiliar na construção de ações que beneficiem famílias de todo o país. Na capital, palco dos acontecimentos políticos, apesar dos desafios da comunicação, foi registrado o ponto alto do ano, um avanço histórico. Depois de muitos anos de idas e vindas, foi aprovado o projeto de lei que amplia o número de doenças raras testadas na triagem neonatal de 6 para 53. A partir de agora, o SUS vai oferecer o teste do pezinho ampliado, que detecta mais doenças raras. O presidente Jair Bolsonaro sancionou aquele projeto que amplia o teste do pezinho realizado em recém-nascidos pelo SUS. O governo federal sancionou hoje a lei que amplia a lista de doenças diagnosticadas no teste do pezinho do SUS. A conquista foi o ponto alto de uma longa luta de anos, que envolveu lideranças de todo o país e contou com o apoio da Federação Brasileira das Associações de Doenças Raras, a FEBRARARAS. Esse projeto ele propõe alterar o estatuto da criança e do adolescente. Aqueles que forem pela aprovação permaneçam como se acham. Aprovado. A matéria vai ao Senado Federal. Quero agradecer à Sociedade Brasileira de Pediatria, Sociedade Brasileira de Genética Médica, Sociedade Brasileira de Triagem Neonatal, a Casa Hunter, FEBRARARAS, enfim, a todos que tiveram a sensibilidade em fazer a noite de hoje um marco para a saúde pública dos nossos recém-nascidos.
Outra conquista alcançada ao término deste ano, no dia 19 de novembro, foi a eleição do diretor da Casa Hunter, Rafael Boiatti, como membro da Comissão Nacional de Ética em Pesquisa, a CONEP. O novo membro do colegiado foi eleito como titular para um mandato de 4 anos, durante a 72ª reunião extraordinária do Conselho Nacional de Saúde. Agora resta o desafio da aplicação da lei, da transformação da ideia em realidade. Certos de que o caminho é construído com doses iguais de sonho e prática, seguimos rumo a 2022 com uma longa agenda. Aos nossos pacientes e parceiros de jornada, agradecemos a confiança e parceria em mais um ano e renovamos o convite para mais um ano de muita luta e realizações. Vem com a gente! Gosto que eu não precisei nem pedir uma salva de palmas e vocês já deram, porque eu acho que tudo isso é tão inspirador, é tão bonito e é tão incrível ver o que a Casa Hunter realizou ao longo de 2021. Então, parabéns aí ao Tony, à Fernanda e a toda a equipe da Casa Hunter. E ó, para celebrar todas as conquistas exibidas nesse vídeo e refletir um pouco sobre os desafios à frente, eu convido ao palco Antoine Daher, presidente da Casa Hunter, Febra Raras e da Casa dos Raros. Seja muito bem-vindo, Tony. Boa noite. Já foi. Caros amigos, uma alegria estar aqui com vocês mais uma vez. Antes de iniciar este rápido discurso, gostaria de registrar a presença de amigos que muito nos honram. A Secretaria da Pessoa com Deficiência da cidade de São Paulo, Silvia Greco, hoje representando o prefeito da cidade, Ricardo Nunes. O secretário executivo da cidade de São Paulo, senhor João Cury. A deputada federal, Marina Santos. O delegado da Polícia Federal, Rafael Dantas e esposa. O ex-secretário municipal da Pessoa com Deficiência da cidade de São Paulo, senhor Cid Torquato. A delegada divisionária da assistência policial do DENARC, doutora Margarete Barreto. A procuradora de Justiça do Estado de São Paulo, doutora Eliana Passarelli. O coordenador da Comissão Nacional de Ética em Pesquisa, doutor Jorge Venâncio. A bailarina e coreógrafa, a Débora Kolker. E nossos queridos premiados aqui, representando o melhor do Brasil, o gerente-geral da área de medicamento e produtos biológicos da Anvisa, Gustavo Mendes de Lima Santos, que nos assiste online por conta das atribuições que a Anvisa se enquadra no momento de pandemia que vivemos no Brasil e no mundo. O fisioterapeuta Augusto Cruz e o artista e mestre Carlinhos Brown. Enfim, vamos retornando nosso dia a dia e uma vida próxima à normalidade. Tudo isso graças ao envolvimento de muitos e aos esforços de vacinação em massa. Nos solidarizamos com todos aqueles que perderam seus parentes e amigos e encararam este ano com a dor da perda. Foi muito difícil. Mas seguimos rumo aos 2022 com a certeza de que precisamos celebrar as conquistas alcançadas e com a mesma energia e coragem encaramos os desafios à frente.
aos nossos pacientes e seus familiares, reforçamos o compromisso de acompanhar de perto a implantação do novo teste do pezinho e de envolver todas as pessoas relacionadas ao tema, no esforço de buscar políticas públicas de apoio aos cuidadores. Não há nada de novo nisso, vocês sabem, pois essa é a nossa crença. Não iremos a lugar nenhum. Não alcançaremos nenhuma conquista sem a ajuda e a participação de todos. Por isso, contamos com você. Você, paciente, cuidador, indústria, governo, academia, parlamentar, médico, pesquisador. Contamos com você. Temos a forte crença que juntos podemos, através da implementação das pesquisas e estudos das doenças raras, transformar a saúde do país. Transformar o Brasil em uma referência mundial em qualidade de serviço e assistência. Enfim, mudar a história da saúde do país com e para os raros, sem fórmula mágica, usando apenas o que temos: energia, dedicação, integridade e muito amor. Boa noite a todos e um bom espetáculo. Muito obrigado. Olha, Tony, só para ressaltar aí as suas palavras, dedicação, integridade, amor, vocês têm de sobra e é por isso que a Casa Hunter está indo cada vez mais além. Muito obrigada. E, ó, 2021 sempre será lembrado por todos os raros como o ano do fazer, do tornar possível, pela materialização daquilo que muitos achavam impossível. Em nome da Casa Hunter e do Instituto Genética para Todos, eu convido vocês a testemunharem um milagre. Muito, mas muito próximo mesmo do lançamento, a Casa dos Raros, primeiro centro de atenção integral aos pacientes com doenças raras, já está de pé. Vamos conferir? Thank you.
Todo mundo aqui fica nessa mesma sensação que eu, dá uma emoção tão grande ver tudo isso acontecendo graças aos esforços de vocês. Muito obrigado e parabéns aí a toda a equipe da Casa Hunter. Bom, e como vocês puderam ver, a Casa dos Raros é muito mais do que um prédio e uma edificação. É um conceito e que já ganhou a adesão de muitos. Nós somos imensamente gratos a todos que apoiam essa iniciativa e que estão ajudando a levar a Casa dos Raros a outros pontos do país. Em especial, a gente gostaria de fazer alguns agradecimentos ao secretário municipal de saúde de Porto Alegre, o Dr. Mauro Esparta, ao empresário Jorge Gerdau Johan Peter e a sua esposa, a senhora Maria Helena, ao Clóvis Pereira, fundador e presidente do Jales Clube, ao Frank Alves Nunes e ao Danilo Francisco de Moura Mendes, da Superintendência do Patrimônio da União em Minas Gerais, a Maria Francisca Hernandes, da Lanagro, e ao secretário João Cury, aqui presente. Aliás, Tony, posso atrapalhar um pouquinho o seu jantar rapidinho e pedir para que você venha junto aqui ao palco, junto à secretária da Pessoa com Deficiência da cidade de São Paulo, a senhora Silvia Greco, por favor. Desculpa, senhora Silvia, atrapalhar o jantar. Só para a gente ter um momento especial aqui, por favor. Que eu chamei os dois aqui por quê? Porque nós temos uma excelente notícia para todos os pacientes com doenças raras de São Paulo. Aliás, Tony, eu conto ou você conta? Olha, do jeito que você achar melhor. Acho que eu vou deixar então para a senhora Silvia Greco. Vou deixar porque Silvia a novidade conta. É incrível. Fique à vontade. Boa noite a todos. Eu gostaria de quebrar o protocolo e convidar para vir agora aqui me acompanhar o secretário executivo João Cury, por favor. Eu vou fazer a minha autodescrição. Eu sou a Silvia Greco, uma mulher branca, cabelos castanhos, na altura dos ombros. Hoje usando uma roupa preta com uma jaqueta jeans com alguns brilhos.
A descrição do local eu já fiz para o meu filho Nicolas, que é uma coisa muito comum. A mãe narradora, né, que narra todos os jogos, mas narra também todos os lugares que nós estamos. Eu já fiz essa experiência com ele aqui hoje. É um prazer estar aqui. Fui convidada enquanto secretária e quero cumprimentar aqui o Tony e a sua esposa Fernanda. Cumprimentar o nosso querido João Cury, secretário executivo. Hoje, representando aqui o prefeito municipal, Ricardo Nunes. Gostaria de cumprimentar aos homenageados da noite. O Augusto Cruz, com o primeiro prêmio. O Gustavo Mendes. E o Carlinhos Brown, que eu gostaria de dizer algumas palavras a ele. Não ao cantor, mas ao ser humano. Que as pessoas precisam conhecer, que todos nós somos seus fãs, todos, gostamos muito de assistir você às nossas terças e quintas-feiras nas nossas residências, abrimos as nossas portas para você entrar na nossa casa, mas o Carlinhos, ele tem é um ser humano ímpar. No aniversário do meu filho, de 15 anos, ele escolheu como tema de sua festa The Voice Kids. E chegou isso aos ouvidos do Carlinhos. E ele fez um vídeo muito carinhoso ao Nicolas, desejando um feliz aniversário, gritando um gol, narrando um gol para ele. Mas vai além disso, do que ele fez para o meu filho. Ele é uma pessoa extremamente dedicada à causa, às causas sociais, e ele pode não divulgar, mas ele é uma pessoa que luta muito pelo Instituto de Cegos na Bahia. Então, Carlinhos, muito obrigado por você ser essa pessoa tão humana, tão querida e com esse olhar tão carinhoso para a causa das pessoas com deficiência. Eu acho que você merece todos os aplausos. Gostaria também de cumprimentar o ex-secretário, meu amigo pessoal, Cid Torquato, que se faz presente também, que com o Cid também já começamos essa luta pela causa das doenças raras, não é, Tony? E eu pedi para que o João estivesse aqui em cima, porque o João, ele foi a ponte para que eu pudesse conhecer pessoalmente o Tony. E hoje, representando o prefeito, eu trago uma boa notícia. Eu diria uma excelente notícia. Já foi aprovado no dia 8 de dezembro, na Câmara Municipal de São Paulo, em primeira votação, a cessão do terreno para que nós tenhamos o primeiro hospital de raros do mundo na cidade de São Paulo. Tony, eu trago essa mensagem do nosso querido prefeito Ricardo Nunes e vou dizer para você do empenho que ele teve para que tudo isso acontecesse tão rapidamente, não foi, João? Nós estivemos conversando, pensando em alguma coisa para que fosse feita e depois, quando o prefeito soube e nós levamos para ele, eu e o João, foi de imediato a iniciativa e, num tempo recorde, entrou na Câmara Municipal e já conseguimos que fosse aprovado. Então, na rua Pedro de Toledo, na cidade de São Paulo, nós teremos o privilégio, na nossa cidade, de ter o primeiro hospital de raros do mundo. Tony e Fernanda, vocês começaram tudo isso com um motivo. O filho de vocês foi o grande incentivador para que vocês entrassem nessa luta. A luta da causa da pessoa com deficiência, ela não é fácil. A luta das causas das pessoas com doenças raras também não é fácil. Mas quando se tem amor pela causa, quando tem esse olhar do cuidar das pessoas, tudo torna-se muito mais fácil. E assim foi com o Tony. O desafio de assumir a Secretaria da Pessoa com Deficiência da cidade de São Paulo foi um grande desafio na minha vida, como gestora e como mãe do Nicolas, que tem duas deficiências, que é cego e autista. Mas a vontade, o querer fazer é muito maior, João. Por isso, a gente faz com muito amor. É uma secretaria meio que trabalha com todas as demais secretarias de educação, saúde, cultura.
Enfim, nós trabalhamos com todos aqueles que têm os seus serviços na cidade de São Paulo, as políticas públicas voltadas às pessoas com deficiência. Então, é um motivo de muito orgulho eu estar aqui nesta noite, representando o prefeito, dando essa boa notícia e dizer que seremos parceiros. Eu espero que você vá logo com essa construção, né? Nós vamos nos unir para que isso aconteça logo, porque eu ainda quero estar no governo para a inauguração. Pode ter certeza, Tony. Se Deus quiser. E eu gostaria só de encerrar a minha fala com uma mensagem. E agora não como gestora, mas como mãe do Nicolas. Na pandemia, o Nicolas, sempre muito atento a tudo que acontece na televisão, gosta muito de assistir, ele ouviu nos noticiários aquela tragédia, o que aconteceu com o George Floyd a respeito de racismo. E ele me perguntou naquele dia o que tinha acontecido e por que aconteceu. Eu diria para vocês que foi um dos momentos mais difíceis, eu, como mãe de uma criança cega, poder explicar na ocasião para ele o que é o racismo para uma criança que nunca enxergou. O que é o preto ou o branco, o gordo ou o magro, o homossexual ou o hétero, o homem, a mulher? O que é isso para uma criança cega? Não existe diferença para ele. Não existe diferença para essas pessoas. Então, como mãe, eu gostaria, neste momento, de deixar essa mensagem, porque eu acho que é assim que vai ser todo o movimento que nós vamos ter em relação às doenças raras, que é enxergar as pessoas como iguais, sem preconceito, sem capacitismo, pensando em todos como pessoa, como ser humano, antes da deficiência, antes da cor, antes de tudo, a pessoa. Eu tive dificuldade de explicar isso para ele, mas eu fiquei pensando que bom seria se a humanidade toda tivesse o mesmo olhar que tem o meu filho, que não vê com os olhos, mas vê com o coração. Então, eu acredito que nós vamos conseguir muitas coisas aqui, porque você, Tony, Fernanda, enxergam com o coração. João, você enxerga com o coração. Todos vocês que estão hoje prestigiando essa noite, com certeza, podem e devem enxergar com o coração. Tenho certeza que a humanidade será muito mais justa e igualitária se isso acontecer. Muito obrigada, uma boa noite, um bom jantar a todos vocês. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer a Silvia, a mãe especial, porque tudo foi consequência, todo o trabalho que ela fez até hoje, consequência de ser uma mãe especial lutadora por essa causa tão nobre. E quero agradecer ao amigo João Cury, que desde o primeiro dia que me conheceu e conheceu a causa, ele vestiu a camisa das doenças raras e luta como se fosse um integrante da Casa Hunter, trabalhando com ética, e conseguiu, no primeiro encontro que a gente teve com o prefeito Ricardo Nunes, foi uma coisa assim impressionante. O prefeito conseguiu entender a importância de um projeto desse para a cidade de São Paulo e para o país inteiro. E foi realmente uma forma tão rápida, e graças ao esforço da Silvia e do João, que nos orgulham como gestores públicos que trabalham em prol da sociedade de uma forma prática, não somente nas palavras. Aqui, se tivesse, eu falo isso assim, sem vergonha, 50% dos gestores públicos dessa qualidade e usam a inteligência com coração, o Brasil seria diferente. Mas nós vamos junto, graças a cada um de vocês aqui, nós vamos transformar nosso país, especialmente a saúde do nosso país. Nós não vamos conseguir colocar o Brasil como país de primeiro mundo nos próximos 10 anos. Mas certeza absoluta será primeiro mundo em doenças raras e novas tecnologias. Muito obrigado a todos vocês.
gente, depois de tudo isso que foi dito, eu fico até sem palavras. Então vamos fazer o seguinte, vamos conhecer de fato os premiados da 7ª edição do Prêmio Gente Rara? Para variar, a lista desse ano reúne nomes muito especiais. 2021, assim como no ano passado, nosso primeiro prêmio tem uma relação direta com a pandemia. A primeira premiação dessa noite reconhece toda uma categoria, os fisioterapeutas. Na linha de frente de assistência aos pacientes graves com Covid-19, essa categoria sentiu de perto as dores da pandemia. São horas e horas de plantão, o medo do contágio, a tristeza e a angústia de pacientes e familiares. E para reconhecer o trabalho dessa categoria em tantos meses de pandemia, nós escolhemos um profissional. Alguém que associa o humor ao conhecimento e muitas altas doses de esperança. Agora vocês vão ter o gostinho do trabalho desse profissional tão incrível, olha só. Vem ao palco. E olha, gente, para entregar esse prêmio, nós temos uma convidada muito especial. É a coordenadora da equipe de fisioterapia do Hospital IGESP, Mariana Machado de Moraes Oliveira. Por favor. E ó, eu vou contar aqui para vocês uma historinha de bastidores, porque esse é um encontro super especial. A Mariana Machado foi uma das inúmeras alunas treinadas pelo Augusto Cruz na sua dupla jornada de professor e profissional especializado em UTI, não é mesmo, Augusto? E olha, eu gosto de ver assim o orgulho da família, as pessoas que de fato apoiam, porque isso é essencial, né? Por favor, Mariana. Mas ó, antes de entregar o prêmio, não. A gente precisa fazer aquele suspense. Eu queria que você me respondesse uma pergunta, Mariana. A gente fez uma boa escolha? A melhor escolha. Pode falar. Mentira. É a melhor pessoa para representar. Primeiro, boa noite a todos. Gostaria de agradecer pelo convite de estar aqui hoje e dizer o quanto eu me senti honrada por ele, por estar aqui hoje para representar toda a classe de fisioterapeutas do nosso país inteiro, porque você é reconhecido no país inteiro, e estar aqui hoje entregando este prêmio a você. Doutor Augusto Cruz é um profissional altamente qualificado, que teve grande atuação na área da fisioterapia, tem grande atuação na área da fisioterapia a nível nacional. Dr. Augusto Cruz teve forte atuação no enfrentamento da Covid-19, tanto na área hospitalar, quanto no preparo de todos os profissionais que estiveram na linha de frente, na reabilitação e no manejo dos pacientes de alta complexidade. Conheço esse rapaz há bastante tempo, sei da sua trajetória, de onde ele veio e o que ele precisou percorrer para estar até aqui, para estar aqui hoje. Não consigo enxergar hoje ninguém mais merecedor desse prêmio do que ele.
Por onde ele passa, todos que conhecem o Augusto, por onde ele passa, ele deixa a sua marca, ele deixa os seus conhecimentos, que não são poucos, mas ele tem um jeito muito diferenciado de trabalhar e de tratar as pessoas. Ele é muito feliz, ele é muito alegre, ele contagia qualquer ambiente que ele passa. E eu costumo dizer que existem amigos que são mais chegados que irmãos, e esse é um amigo mais chegado que um irmão. E é com grande prazer e alegria que eu entrego o prêmio Gente Rara para você hoje, por mérito. Você está aqui hoje por mérito e reconhecimento de todo o seu trabalho, de toda a sua atuação até aqui. Obrigado. Sabia que eu estava aqui hoje, gente. Ele estava ali no celular mandando mensagem para mim, vai começar. E eu de casa, ele achando que eu estava em casa assistindo ele, eu ali no fundo, mal sabia ele, tudo combinado com a sua esposa. Como ela disse que tem amigo que é mais chegado que um irmão, eu brigo com você depois sozinho, por causa dessa surpresa que você combinou com a minha esposa, sacanagem, gente. O coração não aguenta. Eu acho que uma palavra que resume estar recebendo esse prêmio é Ebenezer. Até aqui nos ajudou o Senhor. E chegar e poder representar uma categoria, uma profissão com mais de 450 mil profissionais no país, com aproximadamente 95 mil profissionais somente no estado de São Paulo, é gratificante. E um marco não só para a minha carreira, mas para a minha vida pessoal também. Esse prêmio não é meu, esse prêmio não é da Mari, esse prêmio não é da minha esposa, esse prêmio é de toda a fisioterapia. Uma profissão que até a pandemia, ainda na cabeça de muitos, era um cuidado traumato ortopédico, somente, não que não seja, mas que na pandemia assumiu um protagonismo, um destaque heróico, com dedicação, esforço, horas, dias, meses, e infelizmente mais de um ano de dedicação, suor, em busca de um heroísmo. Não existe uma outra palavra diferente do que a fisioterapia representou nessa pandemia. Um heroísmo para trazer de volta o conforto respiratório que muitos perderam durante a internação, e infelizmente alguns não sobreviveram. Muitos profissionais se foram, muitos colegas, muitos conhecidos nos deixaram, mas juntamente com essa perda ficou um legado, ficou uma marca e ficou um registro histórico de verdadeiros heróis que expuseram a sua vida, colocando o rosto atrás de um EPI, mas numa exposição a um risco biológico em prol de salvar o mundo inteiro, que não esperava uma situação como essa. Então, a todos os fisioterapeutas do Brasil, na verdade, a todos os fisioterapeutas do mundo, esse prêmio é nosso. Obrigado. Gente, primeiro, antes de mais nada, você fala de heróis, você é um grande herói, é exatamente por isso que você está sendo premiado aqui, Augusto. E é emocionante, né, reconhecer o trabalho de alguém como você. Meus parabéns de coração. Agora eu quero aproveitar esse momento para chamar ao palco aqui para uma foto que registra esse momento especial, a Fernanda Batista. Ela é fisioterapeuta e coordenadora do projeto Hunter Móvel. Fernanda, por favor, venha aqui para que a gente possa, de fato, tirar uma foto. Porque nessa foto de hoje você representa todos os fisioterapeutas que ajudaram e que continuam ajudando os nossos raros em todo o país. Seja muito bem-vinda, Fernanda. Palmas, oi, uma salva de palmas para os três, muito obrigada. Bom, gente, e como sempre, nós temos altíssimas doses de emoção.
Muito obrigada. No Prêmio Gente Rara não tem como ser diferente, né? Antes da gente seguir com a nossa premiação, eu queria fazer uma pausa bem rápida para uma mensagem especial. É que esse mês a Casa Hunter iniciou uma campanha focada nas doações de pessoas físicas. Cada real arrecadado vai ser direcionado para a compra de cestas básicas para famílias de pessoas com doenças raras em situação de vulnerabilidade social. E essas pessoas são atendidas nas unidades Day Hunter de São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador e Goiânia. Então, gente, eu quero convidar você, vai lá no nosso site, participa. Não precisa ser uma empresa, é uma campanha de pessoas físicas. O endereço para você que está acompanhando a gente online está aqui na sua tela. E para quem está aqui acompanhando a gente presencialmente, o endereço é natalparatodos.org.br. É muito simples, ó. Tem aqui também natalsolidario.com.br. É só vocês entrarem e fazerem a sua doação de pessoa física. A sua solidariedade vai fazer a diferença na vida dos raros e das suas famílias. Então, por favor, colaborem com a gente. Bom, pronto. Recado dado e a gente vai agora voltar ao nosso Prêmio Gente Rara. E ó, eu posso dizer sem medo de errar que o segundo premiado dessa noite nunca trabalhou tanto quanto nesse ano e meio de pandemia. Aliás, em muitos momentos, os fins de semana simplesmente deixaram de existir. As reuniões foram noite adentro e ó, as coletivas de imprensa viraram rotina. A realização de uma tarefa do dia a dia ganhou caráter de urgência e o tempo, ao tempo, ele se transformou numa matéria de valor inestimável. Esse esforço contínuo de fazer a diferença durante a pandemia explica, em partes, o fato de ele não estar aqui fisicamente com a gente. O nosso segundo premiado da noite, Gustavo Mendes, gerente geral de medicamentos e produtos biológicos da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, nos acompanha nesse momento online. Então, quero dar as boas-vindas a ele. Boa noite, Gustavo. Olha, temos o Gustavo aí. Seja muito bem-vindo. Boa noite, Gustavo. Olha, eu não tô te ouvindo, Gustavo, vou pedir para o pessoal dar uma checada aqui no áudio, mas eu só quero te antecipar que eu não sei se você ouviu, mas as palmas foram tão calorosas aqui para você, que olha, eu tenho certeza que seria incrível se você estivesse aqui, mas é um prazer recebê-lo aqui, ainda que virtualmente, viu? Acho que ainda estamos com algum probleminha para te ouvir aqui, Gustavo. Ó, vamos fazer o seguinte, enquanto a gente está consertando isso, eu já vou te deixar se preparando aí, porque a gente tem muitas surpresas para você essa noite. Então, vamos ver se a gente consegue te ouvir, porque pelo visto você está me ouvindo, eu já vi essa cara de surpresa, de nossa, alguma surpresa? Vamos ver se eu consigo te ouvir. Eu estou ouvindo muito bem. Agora sim, agora a surpresa foi nossa, a gente te ouviu. Boa noite a todos. Seja bem-vindo, boa noite para você, Gustavo. Boa noite, uma honra estar aqui, mesmo que virtualmente aqui com vocês. Olha, a honra é toda nossa. Está com o coração pronto para as surpresas de hoje? A emoção está grande aqui. Ó, então vamos fazer o seguinte, eu vou trazer a primeira surpresa agora, sabe por quê? A gente preparou um vídeo para esse momento e eu quero te mostrar, dá só uma olhada. Quando o Gustavo nasceu, eu já tremi da base, né? Fiquei desorientado, porque meu filho e tal, e já saí perdido do hospital. Depois, passou um período, eu sempre acreditei nele, tanto é que eu sempre apostei nele. Teve um período da mais
mais complicado que eu achei, que ele era muito ansioso, né? Então, na faculdade, ele passar na faculdade, conseguir fazer uma faculdade do estado, né? Aí, depois disso, foi só tranquilidade, só felicidade. Olá, filhão. Quando eu fiquei sabendo que iriam te fazer uma homenagem, eu me senti muito feliz e muito emocionada, porque eu sei o quanto que você dedica seu tempo, seu trabalho, às pessoas que precisam de algum consolo na vida, né? Você fez a segunda faculdade de História e nessa faculdade, após se formar, você se tornou um professor voluntário de um cursinho pré-vestibular gratuito. E atualmente você tem dedicado seu tempo, seu trabalho, a sua atenção, a sua dedicação à aprovação dos medicamentos e vacina contra a Covid. Nós sentimos muito orgulho de você, pelo seu trabalho, pela sua garra, pela sua responsabilidade, sua credibilidade e pela sua proteção, generosidade e bondade conosco. E eu estou muito feliz, sou muito feliz por ser sua mãe e acompanhar a sua evolução todos esses anos e dizer o quanto você é generoso. A minha evolução se dá todos os dias através de você. A vida nos distanciou, pelo menos geograficamente. Porém, eu gostaria de dizer que guardo com muito carinho todas as recordações que tivemos ao longo dessa nossa longa e duradoura e muito boa amizade que sempre tivemos. E que sempre pensamos em fazer pesquisa e sempre estivemos, né, interessados em aprender mais, e no final ele acabou seguindo uma área um pouco mais regulatória, mas sempre nesse sentido, no sentido de fazer pesquisa e de tentar fazer alguma diferença no mundo, mesmo que pequena, e que na realidade ele já conquistou muito, muito, muito mais do que eu acho que ele imaginava que ele conquistaria. E realmente é algo maravilhoso. Bom, meu nome é Juliana, eu atualmente moro na Alemanha, eu trabalho com pesquisa clínica aqui na Alemanha, trabalho numa companhia privada, uma farmacêutica companhia privada. Eu conheci o Gustavo em meados de 2016, durante a minha etapa de graduação em Brasília. Mas eu tive essa oportunidade de começar a iniciar um estágio na Anvisa, foi onde eu conheci o Gustavo. Se mostrava uma pessoa, não só um gestor muito interessado, mas onde a gente criou essa amizade. Ele sempre se mostrava muito preocupado em dar um retorno para a sociedade, eu não digo só no setor farmacêutico como um especialista da Anvisa, mas eu digo, em outras áreas, ele sempre buscava se desenvolver, o que para mim era muito inspirador. Eu digo que ele foi um dos maiores influenciadores e também gurus, porque é uma pessoa que eu sempre gosto de contar e eu gosto de conversar quando eu tenho oportunidade, porque eu digo que ele não é só uma pessoa brilhante, mas obviamente um profissional brilhante, excepcional o retorno que ele dá para a sociedade e a pessoa que ele é e a pessoa que ele tem se tornado e a visibilidade que ele tem tomado, que é uma coisa muito bacana. Meu irmão querido, que felicidade poder participar dessa homenagem para você. Você merece todo o reconhecimento do mundo pelo que você faz. Nós somos orgulhosos de toda a sua trajetória, mas principalmente daquilo que você representa e daquilo que você é. É competente, dedicado, correto e muito generoso. Nós somos muito orgulhosos de você e agradecemos por tudo que você faz pela nossa família,
por todos que estão à sua volta e principalmente pela população que se beneficia dos frutos do seu trabalho e da sua dedicação. Nós chamamos demais. Um beijo. Olá a todos, eu sou Tatiana, sou irmã do meio do Gustavo, e para mim é um motivo de muito orgulho poder falar um pouco sobre ele. Ele que desde sempre foi minha inspiração, com ele eu aprendi tanto sobre a importância da gente lutar por aquilo que a gente acredita, essa intensidade que ele se dedica, né, aos assuntos de saúde. E para mim ele sempre teve esse papel tão importante, né, como pessoa, como ser humano, como irmão, como família, como inspiração, e agora também cada vez mais contribuindo com tantas pessoas, né, na profissão que ele escolheu seguir. E eu só quero agradecer pela oportunidade que eu tenho de conviver com meu irmão. Muitas vezes ele sacrifica o tempo em família, né, para dedicar para essas causas, mas eu sei que é uma causa nobre. E eu amo muito. Olha, Gustavo, a gente não tá na TV, mas é praticamente um arquivo confidencial, né? Várias lembranças incríveis para você, eu acredito. A gente queria te ouvir agora. O que de fato representa para você receber esse prêmio agora em 2021, Gustavo? Nossa, a emoção bateu forte aqui. Foi uma surpresa realmente inesperada, porque minha família, há quanto tempo eu não vejo minha família, amigos de tão longa data. E é muita emoção, realmente, é muito emocionante. Bom, primeiro, eu queria dizer que eu estou muito honrado de receber um prêmio como esse, mas é importante ficar claro que esse prêmio não é sobre mim, né? Eu estou aqui porque também eu contei com o apoio de muitas pessoas que permitiram que eu pudesse desempenhar o meu trabalho de maneira séria, de maneira dedicada, né? Então, eu aqui, por exemplo, como gerente geral, represento uma equipe que são mais de 250 pessoas que estão dedicadas o tempo todo nesse trabalho de garantir que os produtos e os medicamentos que vão ser utilizados pelas pessoas sejam efetivos, sejam seguros, sejam de qualidade, né? E a gente sabe que quando a gente sai de casa, a gente vai tomar uma vacina, a gente vai numa farmácia e compra um medicamento, a gente quer a certeza de que esse produto vai funcionar, que esse produto realmente é aquilo que se espera. E o nosso trabalho é esse, o nosso trabalho é um trabalho intenso, é um trabalho de amor, de dedicação, e especialmente na pandemia, se começou a ver que o trabalho de uma agência reguladora não é burocracia, não é barreira, não é atraso ao acesso. Foi na pandemia que a gente colocou e a gente viu o desafio da importância de ter uma comunicação clara, de ser rápido, sem abrir mão dos critérios de qualidade, segurança e eficácia dos produtos, cobrar das empresas, das indústrias farmacêuticas, dos desenvolvedores de vacina. E isso tudo só é possível porque eu tenho uma equipe maravilhosa, dedicada, de assessores, de gerentes que estão comigo e que passaram por tudo isso. Mas nada disso também seria possível, na minha visão, se eu não pudesse, quando eu aceitei esse desafio em 2019, não pudesse contar com a minha família, contar primeiro com o meu esposo, que é um cara que apesar de ser médico e também ter enfrentado na linha de frente a pandemia, ele teve que aguentar muitas das minhas ausências. O excesso de trabalho foi pesado aqui em casa e isso me afastou dos meus familiares como um todo, meus pais queridos, saudade deles, e fiquei muito emocionado de ver assim, o quanto foi importante. E por fim, eu quero dizer que eu tenho muita sorte de ter amigos que são lindos, que são especiais, que souberam entender a minha ausência, a minha impaciência, e que a gente continua aqui na luta, agradecendo e lutando pelas pessoas raras, né? As pessoas raras que lutam para sobreviver nesse mundo, que é lindo, mas muitas vezes traz desafios enormes nessa jornada. Mas eu queria dizer que para contar comigo, porque eu estou aqui na minha dedicação como servidor público, com o objetivo de oferecer à sociedade
algum alívio e algum apoio para que a gente possa ter uma vida melhor. Muito obrigado. Olha, Gustavo, a gente agradece muito todo o seu empenho. E eu achei muito legal você agradecendo a sua família. E eu adorei a fala da dona Gildete, do seu Luiz, seus pais. Eles estão sofrendo também com essa sua distância, com essa sua ausência, não estão? Ao longo desses dois anos aí, quase, de tanta pandemia, de tanta loucura na sua vida, né? Exatamente. Foi um ano em que nós tivemos que nos afastar. Foi um ano em que a gente, né, nunca imaginou que precisaria, de algum momento, estar longe das pessoas que a gente ama para protegê-las, né? A gente sempre imaginou que proteger era estar próximo, e a pandemia mostrou que muitas vezes proteger é estar distante, e isso pesa muito. Olha, Gustavo, eu queria te contar que as nossas surpresas, elas não param por aqui. O vídeo foi só uma partezinha delas. E olha, eu sei que você está com muita saudade deles, e eu adoraria que você estivesse aqui para matar a saudade, mas já que você não está, a gente vai matar a saudade. Afinal de contas, tem um casal que eu acho que você conhece bem, que veio aqui para receber seu prêmio, não conhece? Queria pedir para subir aqui ao palco, por favor, a dona Gildete e o seu Luiz, os pais do Gustavo Mendes, que estão aqui para receber pessoalmente essa homenagem. Eu vou até pedir um minutinho só, antes da gente chamar aqui a pessoa que vai trazer o prêmio, que eu queria dar os parabéns à dona Gildete e ao seu Luiz. O Gustavo deve estar morrendo de inveja agora, porque eu posso estar aqui próximo a vocês. Eu queria que vocês dessem uma palavrinha para ele agora, por favor. Ai, filhão, não sei se eu vou conseguir. Já falamos tanta coisa, já foi falado tanta coisa, e é tudo isso que foi falado. Que a gente sente por você, e nós estamos muito orgulhosos. Você sabe o quanto a gente, você é especial. Você sabe o quanto que você é especial para nós, e que você foi conhecido no Brasil inteiro e fora por conta da pandemia, mas isso não mudou nada em você. Você continua aquele menino. Que eu, como mãe, eu chamo ele de filhão, porque ele tem 1,90 m e pouco, mas 94, eu acho. Mas ele não é só grande no tamanho, ele é grande na bondade, na generosidade, na preocupação. Então, esse prêmio, eu acho que é muito merecido, porque ele tem preocupação com as pessoas. Então, ele é muito merecedor. Eu gostaria muito que ele estivesse aqui, porque foi feito tudo para ele estar. Mas, como já foi dito, ele está numa causa, né, que o trabalho dele é para todos. Então, eu estou aqui representando ele, mas estou muito emocionada e muito feliz. Viu, filhão? Te amo, nós te amamos. Obrigada. Gustavo, por favor, fiquem por aqui. Gustavo, entendi. Quer falar alguma coisa? Nossa, que surpresa, que emoção, nossa, eu fiquei chocado, que eu não esperava essa surpresa, estou até emocionado, mas eu queria dizer, pai e mãe, que eu amo muito vocês, eu estou aqui lutando, porque eu sei que todos esses valores foram vocês que me passaram, e eu estou muito honrado de vocês receberem por mim, porque vocês também são pessoas raras, vocês também merecem prêmios, esse prêmio também. E olha, para entregar esse segundo prêmio da noite, eu gostaria de convidar a doutora Ana Maria Martins, médica geneticista do Centro de Referência em Erros Inatos do Metabolismo da Universidade Federal de São Paulo. Seja muito bem-vinda. Por favor, dona Gildete, seu Luiz, para receber o prêmio. Um grande prazer que eu entrego a vocês. Depois de tudo que eu ouvi do Gustavo, estou extremamente emocionada. Agradeço
por vocês, tudo o que o Gustavo vem trabalhando nessa história da Covid, o envolvimento dele com a gente, com a comunidade de doenças raras. Só posso agradecer a vocês e dizer que eu estou muito orgulhosa de passar esse troféu para vocês, que vocês merecem, foram vocês que fizeram. Obrigada. Todo seu. Obrigada. Só pedir para a gente ficar aqui no centro do palco para tirar uma foto, um pouquinho mais perto do Gustavo, para ele aparecer na foto também. Vamos por aqui? Pode vir aqui pro lado, por favor, que aí o Gustavo também aparece na foto. Gustavo, ó, prepara o sorriso aí, hein? Porque você está virtual, mas está na foto também. Muito obrigada, fiquem à vontade, parabéns. Gustavo, muitíssimo obrigada pela sua participação. A gente espera que você tenha gostado aí do prêmio e das surpresas que a gente preparou para você. Muito obrigado. Também queria agradecer o pessoal da Casa Hunter, da Febra Raras, por toda a parceria aqui nesse trabalho de acesso a medicamentos. Um abraço para o Tony, para o Rafael, para a Paola, para todo mundo aí. Bom evento. Muito obrigada. Uma salva de palmas para o Gustavo, gente. Bom, as surpresas não param por aqui, mas vocês também vão descobrindo tudo aos poucos. Não vou ficar dando muito spoiler, não. Mas isso é o que a gente pode definir como um momento raro. Mas, afinal, qual seria a melhor definição do ser raro? Quase todo mundo aqui, por conta da profissão, ou das circunstâncias da vida, ou ainda por afinidade, já deve ter se pego assim, pensando nesse tema. E para a edição de 2021 do Prêmio Gente Rara, a Casa Hunter resolveu lançar o desafio de definir o ser raro, aqueles que mais conhecem desse assunto, os nossos pacientes. E a gente convidou como mestre de cerimônias para esse momento único um médico que conhece bem desse assunto, olha só. Então, ontem, 30 anos atrás, praticamente 30 anos atrás, muitos dos pacientes, eles primeiro, não tinham o diagnóstico da sua doença, ou aqueles que tinham o seu diagnóstico, na sua maioria, não tinham noção do futuro que a vida lhes reservava. Era uma incerteza e uma, digamos, uma falta de esperança. O que vai acontecer no futuro? É muito interessante que a primeira grande alteração nesse meu primeiro paciente, em 1992, foi a mudança da sua personalidade. Então, a pessoa estava escondida atrás de uma incerteza do que o futuro, por não saber o que se faria com a doença, aconteceria. Então, hoje, eu diria que a grande diferença é o diagnóstico e o volume de informação, a disseminação de informação fez com que as pessoas tivessem mais confiança de entender o que poderia vir a acontecer com elas. E aí modificou a personalidade das pessoas. Eu acho que as pessoas com doença rara, elas se empoderaram e se tornaram realmente mais confiantes e, ao mesmo tempo, mais suficientes do que deve ser feito para a vida delas. E a família, ela está toda ela envolvida nesse processo. Só em relação ao tratamento, eu diria que, primeiro, eu me sinto um privilegiado. Eu consegui trabalhar com as quatro principais terapias emergentes, que seriam terapia de reposição enzimática, terapia gênica, terapia celular e terapia de redução de substratos. Essas quatro terapias
elas hoje fazem parte do, eu diria, do manancial em termos de do que a gente pode explorar para mudar. É a jornada, é a história daquela doença. Seja a história natural, em que essas novas terapias completamente mudaram nos idos do começo de 1990, eu cheguei aí a alguns funerais, mas eu me lembro de ter visto vários pacientes morrerem, que eu digo que foram mortes desnecessárias, porque a gente sabia que o tratamento seria eficaz num número muito mais alto do que 90%, que é uma coisa absolutamente fantástica. Antigamente, talvez um diagnóstico de doença rara fosse um atestado de óbito antecipado. Hoje em dia, a gente tem muita coisa para fazer. É óbvio que, se a gente for pensar nas 7 mil doenças raras, nós temos tratamento talvez para 10% delas. Ou seja, ainda há 90% dessas doenças que a gente ainda tem que trabalhar muito para conseguir o tratamento para essas doenças. Mas eu diria que nesses 4 pilares, terapia celular, terapia de reposição enzimática, que nós tivemos tantos sucessos em tantas doenças, terapia gênica, que começa a ter os seus primeiros passos. Eu lembro da primeira doença oftalmológica que a gente implantou, a terapia gênica, e depois a terapia de redução de substrato. Eu acho que essas 4 terapias, elas realmente vieram transformar em muito, e a gente vê uma possibilidade no futuro fantástica para os pacientes. Eu acho que ser raro para mim é ser alguém interessado em deixar alguma coisa boa para um grande número de pessoas e entender que uma pessoa ter uma doença rara não deve ser discriminado, ao contrário, quase ninguém é raro porque quer, é porque pode. Mas o número de casos em que a gente aprende tanto, com tantos raros, eu diria que ser raro é uma glória. Ser raro para mim é transformar a vida de muitas pessoas ao seu redor e é estar sempre ressignificando a sua própria vida e a vida de quem está ao seu redor também. Ser raro é saber ser empático, é entender e respeitar que nem todos são iguais, porém somos todos merecedores de respeito e carinho. É saber aproveitar as oportunidades e se esforçar para atingir objetivos e metas. É se tornar alguém melhor a cada dia. O nosso cotidiano é difícil, mas é prazeroso. É prazeroso porque todo dia que a rara acorda, ela acorda sorrindo. E o sorriso dela é como se estivesse agradecendo pela oportunidade de mais um dia de vida. Ser raro é difícil. Ser raro é complicado. Principalmente a medicação envolvida em tudo isso. São medicações muito caras, muito complicadas de obter. E isso também traz a certa dúvida, saber se a própria medicação está cumprindo o seu papel. Então é difícil, ao mesmo tempo um pouquinho compensador, porque a gente sabe que do outro lado tem gente que está lutando com a gente também. Ser raro para mim é você ter consciência da sua patologia, ter consciência do que você é e do que você tem, e mesmo assim ver beleza na vida e lutar para que tenha qualidade de vida, não se entregar a um diagnóstico, não se abater diante das dificuldades. Isso é ser raro.
Ser raro é nunca desistir de lutar, mesmo que as tempestades venham. Na verdade, ser raro é viver a vida intensamente, mesmo tendo uma patologia como a minha, que quer levar à morte. Mas eu só quero viver. Ser raro é viver intensamente. Um abraço a todos. No meu caso, ser raro é ser um em 3.500 meninos. Mas para mim, ser raro é fazer tudo o que está ao meu alcance e perceber que posso correr atrás dos meus sonhos. Ser raro é ser forte, é ser resiliente, é ver sorriso nos olhos por tão pouco. É ver sorrisos de gratidão e é ter orgulho do amor mais genuíno que existe. Raro é cuidar de dentro para fazer bem lá fora. Esse fora são as pessoas, todos irmãos. Raro receber um olhar dentro da alma. Raro é agradecer o momento presente. Esse aqui, por exemplo, onde estamos reunidos num só coração. Não é que você seja diferente, é que ninguém consegue ser igual. Gente, eu vou contar para vocês que é o meu terceiro ano aqui à frente do Prêmio Gente Rara e a cada ano eu sinto que eles estão me desafiando mais a não chorar e continuar falando como se nada tivesse acontecendo depois de ver um vídeo como esse. Meus parabéns, eu queria primeiro agradecer ao Dr. Rogério Vivaldi por aceitar esse convite de recuperar um pouco a trajetória recente dos pacientes brasileiros com doenças raras. Um obrigado especial a cada um dos pacientes que aceitou esse desafio de definir o que é ser raro. E obrigada a Ama Campos, que de maneira tão bela, belíssima, definiu em uma canção o que é ser único. Aliás, ó, falando em momentos únicos, é hora de aquecer esse evento com dois corações apaixonados. Eu gostaria de pedir que venham ao palco, por favor, Débora Coker e Carlinhos Brown. Aliás, gente, eu já vou aproveitar enquanto eles estão vindo para confessar. Por favor, fiquem à vontade. Para confessar que esse é o sonho de qualquer jornalista. Reuni em uma entrevista exclusiva duas feras conhecidas internacionalmente. E olha, eu vou ter a honra de ter a oportunidade de falar com os dois. Sejam muito bem-vindos, Débora Coker, bailarina, coreógrafa, responsável por uma das principais companhias de dança do país. Nome reconhecido no mundo inteiro pela excelência. Que prazer receber aqui Débora e você também, Carlinhos Brown, que está vindo. Seja muito bem-vindo. Mais uma vez, seja bem-vindo ao mundo dos raros, com o seu ritmo, com a sua música, com a sua vontade de fazer a diferença, seja nos palcos, na TV, nos teatros ou nas ruas, não só de Salvador, mas do país inteiro. Alô, oi. Quero aproveitar para falar, gente, que essas imagens que vocês estão vendo aqui fazem parte do novo espetáculo Cura, desenvolvido pela Débora, com trilha sonora de ninguém menos do que Carlinhos Brown, né? Pedir mais uma vez uma salva de palmas para os nossos convidados. Eu queria dizer que eu tô aqui como avó.
Exatamente, mas vou falar isso para eles agora, porque para quem não sabe... Mas eu já quero falar já. Isso aqui é a coisa mais brilhante da minha vida, o Carlinhos sabe bem. Não, então me conta, porque para quem não conhece, a Débora é a avó do Theo, ele tem 12 anos, ele tem epidermólise bolhosa, mais conhecida como EB. Queria, assim, a gente poderia começar essa entrevista de várias formas, Débora. Primeiro, é um prazer receber vocês dois aqui. Muito obrigada por estarem aqui essa noite. E, Débora, a gente acabou de assistir um vídeo incrível que as pessoas definem o que é ser raro. E eu me sinto na obrigação de te fazer essa pergunta. O que é para você ser raro? Queria falar uma coisa que o Carlinhos me disse uma vez. A gente estava começando esse trabalho... E eu falei alguma coisa do Theo, eu não falei muito. Falava do Theo poucas coisas, mas eu estava falando alguma coisa para ele e ele falou, o Theo está curado, quem tem que curar é a gente. Então é isso que eu acho dos raros. Acho que os raros sabem tudo, acho que a gente não sabe nada, nada. Cada vez eu percebo mais que a gente é uma gratidão, é um presente, é uma possibilidade que a gente tem de evoluir, se aproximando de uma força tão frágil. O Theo talvez seja... Ai, se eu chorar, vocês não se incomodem, tá? Eu sou chorona. Mas não quer dizer nada. É só lágrima, né? É algum orixá que deve estar... Carlinhos sabe tudo dessas coisas. Mas, enfim, talvez a coisa mais frágil que eu conheci na minha vida foi o Theo. E é a maior força. Então, eu aprendi que a força está dentro da fragilidade. Eu aprendi que a cura está dentro da doença, assim como a doença está dentro da cura. Eu aprendi que me aproximar da dor do outro é de uma... Isso é curar, visitar, estar junto. O que é ser raro? Raro, o nome já diz. Raro é único, é especial, é extraordinário, é escolhido. Aí eu também não sei. Eu sei que eu fui escolhida para o Theo ser meu neto. E é das coisas mais... Eu acabei de ver o Anthony, não conhecia. E assim... Tantos raros, eu queria falar para vocês, eu acho que vocês não conhecem. A epidermólise bolhosa é uma mutação genética muito cruel. Ela é assim, sabe, ela é terrível, porque o Theo faz tudo ali, a gente, todo mundo ali, num trabalho diário, minucioso, e ela não melhora, ela piora. É assim, sabe? É épico. Às vezes eu falo, gente, é trágico e, ao mesmo tempo, é tão poderoso, sabe? Então, mas essa doença é uma doença que ela, como muitas doenças raras, ela é muito importante da gente falar, porque ela esteticamente, ela é muito complicada, né? Porque ela é... Como... É a ausência de um colágeno que junta a derme com a epiderme, a pele é muito frágil, então tem muitas feridas. Então as pessoas têm repulsa, nojo, as pessoas acham que pode ser contagioso. E, na verdade, a gente é que pode contagiar essa ausência dessa pele, que é talvez a maior proteção que a gente tem, o nosso maior órgão, né? Mas, para mim, então, raro é isso, raro é... Raro é um... Cada um é um planeta. É um planeta raro. Incrível, com uma dinâmica. Nossa! Só assim a gente vai evoluir. Tenho certeza absoluta. Você tem toda a razão. Uma salva de palmas, gente. E, Débora, eu vou fazer um parênteses, porque uma vez eu conheci... Fica à vontade. Uma menina que tem epidermólise bolhosa... E, assim, chegou a ser desesperador você querer tocar, você querer abraçar, você querer confortar. E,
achar que você podia machucar. E, assim, é uma doença que eu acho que torna as pessoas que convivem e a própria pessoa muito mais fortes, muito mais humanas. E isso eu acho fundamental. Eu tenho certeza que você traz isso para a sua arte. E até um gancho que eu queria usar para perguntar para você, Carlinhos. De que forma que você... Só posso interromper um segundo? Fique à vontade. A coisa mais gostosa é dar um abraço numa criança com a IP. É uma delícia. Você vai ali com todo cuidado. É uma delícia. Pode abraçar, sim. Deve. Sim. Abrace da próxima vez. Mas eu abracei, você acha que não? Eu abracei com cuidado para não machucar, mas abracei, abracei muito. E, Carlinhos, a gente está falando aqui de arte, a Débora é uma grandíssima artista, assim como você. Como é que foi para você trazer essas experiências da cura como um todo para uma arte musical? Boa noite. Justamente ver a doença como um estado na pessoa, não como algo que seja apenas a minha identificação. Ver a raridade, né, que antes do remédio, o grande antídoto é o sorriso do médico, que já lhe traz uma esperança enorme. Mas na minha vida de curas, né, eu falo de curas pessoais, eu fui incluído no mundo social por um movimento de Hanseníase, né, conhecido como lepra, no leprosário de Águas Claras, onde eu me manifestava enquanto músico e tocava e fazia quermesses para angariar fundos para aquela gente mágica, musical. E, ao longo desse tempo, eu também tinha uma experiência com minha tia, que é deficiente visual, e que, aos 12 anos... eu precisei servir como guia, e uma das grandes experiências da minha vida foi que, ainda se descobrindo locomoção e os métodos Braille, através do Instituto Benjamin Constant, a gente tinha uma ausência de monitores na Bahia, e eu me lembro que fomos de uma segunda a uma quarta-feira, e uma senhora muito dedicada, né, que também era professora de outras coisas, de outros temas, não tinha tempo de atender uma demanda, né, de tantos deficientes visuais. E eu queria muito curtir um outro estágio da minha vida, que era brincar, que era tocar um pouco. E me lembro que um dia fui meio que rebelde, peguei a bengala e disse: minha tia, é assim, aí saí. Como era como subir uma escada, né? Como era jogar bengala, tocar bengala na parede. E aí tinham mais 12 deficientes visuais. O sobrinho de Alice sabe. E nesse saber, ele disse: não, eu disse: não, vamos embora. Como é isso? Eu não posso ficar aqui mais. Eu queria samba, né? Queria outras coisas, queria tocar. Aí ele disse: não, não, fique mais um pouquinho. Vamos comer pastéis e banana real e tomar suco. E aí você vai ficar mais um pouquinho e vai dizer a gente como é. E eu fiz, com os 12. Não tinha mais ninguém, o pátio estava vazio na Secretaria de Educação. Aí voltei no outro dia no Instituto, no ICB, Instituto de Cegos, da Bahia, e a grande diretora, presidente, nos chamou numa sala e disse: quer dizer que o senhor é monitor dos deficientes visuais. Aí eu disse... Não, eu fiquei todo com medo, porque era uma bronca de professor. Não, eu tô querendo tocar música, estou querendo sambar. Ela disse: olha, vamos acabar com essa conversa. Tome aqui, tipo um crachá, um passe. Você tem passe para entrar em todos os requiens, em todas as festas noturnas que menores não podiam. Então, eu conheci, através da eficiência deles, a Jovem Guarda. Conheci Roberto Carlos Novo, Jerry Adriani, todos esses, e me interessei muito pela música. E isso fez com que meu interesse social fosse gigante, né? Então, a partir do que se parecia deficiência, isso transformou a minha vida, já que eu tinha ausências escolares, e todo esse ambiente começou a me fortalecer para ser o que sou, para ter a percepção e a visão que sou. E a grande chance
E a grande coincidência é que essa senhora era mãe de Raul Seixas, que cuidava do Instituto de Cegos. Então, muito importante a gente estar associado ao seu destino. Né? E o que parecia o glaucoma, que parecia ser uma doença familiar, minha tia ainda conseguiu ver, foi uma verdadeira cura na minha vida, né? Então fez com que eu chegasse a ter essas interações com a EB, né? Com a síndrome de Duchenne, né? E ao mesmo tempo eu sinto que tem uma aproximação enorme com os autistas, com essas pessoas. Eles são muito meus amigos. Não é uma coisa que eu fique dizendo muito, porque não é a coisa para se dizer, porque diante de tudo isso, não há mérito nenhum para um ser humano colaborar com outro. E para mim, só aprendo. E essa é a minha cura. Você falou que você tem muitos amigos. Eu acredito que o Nicolas, que está aqui, seja um grande exemplo disso, né? Ganhou um vídeo seu já. É um grande amigo seu já, Nicolas, né, Carlinhos? Sim, é um grande amigo meu. Ele gosta muito de futebol e curtiu o nosso The Voice Kids. E aí me chegou a ideia, né, de fazer um vídeo. Claro, na hora, fiz um pouco apressado e tentei ir na linguagem dele, que é a linguagem do futebol. Ele gosta de música, mas eu vejo a paixão dele por futebol. Exatamente. E a família Greco aí, de incrível, incrível, incrível. Fiquei muito feliz. Viu? Oh. E aí, Nicolas? O Nicolas está envergonhado aqui. Tá. Não, vamos fazer uma brincadeira para ele. Quem está feliz, levanta a mão e grita gol! Sensacional. Agora, Débora, você é uma pessoa super viajada, que conhece vários países, que já morou em vários lugares. Eu queria que você trouxesse para a gente um panorama do que é ser raro no Brasil. E aí eu posso até complementar. Não, tipo... complica. A noite está tão linda, não entristece. É duro, eu sei. Tá, então, duro. Ó, porque assim, quando a gente fala nas doenças raras do Brasil, a gente sabe que tem ainda uma infinidade de passos a serem dados para que a gente possa proporcionar uma melhor qualidade de vida para essas pessoas. E você, como avó do Theo, eu não estou aqui falando da Débora coreógrafa, estou falando da avó do Theo, quais são as dificuldades que você tem em proporcionar uma vida incrível que o Theo de fato merece por estar no Brasil? Eu acho que a gente tem... Tem vários pontos, né? Tem um ponto da ciência, que, em vez, falando de um país sem ciência não é uma nação, né? Não é um país que avança, porque a ciência é quem puxa a saúde, né? Quem alavanca a medicina e a saúde é a ciência, e todo mundo sabe disso. Então, acho que os raros precisam de pesquisas científicas, de investimento científico, que, na verdade, é para tudo, né? Porque a gente sabe que, quando a gente resolve uma doença, a gente resolve várias. A gente resolve antibióticos, os remédios modificam. Essa ideia de que cada um tem que ser tratado como um indivíduo e não como a doença tal. A gente tem que tratar a Débora, o Carlinhos, o Theo, o Nicolas. Cada um tem que ser tratado, e não quem tem a doença tal, quem tem coração. E isso a gente sabe, e todo mundo já sabe disso. Mas aí tem todas as políticas, etc. Enfim, às vezes, eu acho que o tempo que urge... Porque o tempo urge, o tempo é muito importante para quem tem uma urgência, e ele tem que ser colocado na pauta, né? Quando a Anvisa fala que, às vezes, na vacina, por exemplo, fica todo mundo esperando as testagens necessárias, não, às vezes você tem que pular, você tem que ser aventureiro, você tem que se arriscar. É muito parecido com o artista, essa história da ciência. A gente precisa também de médicos, de uma conexão, né? O Theo tem uma quantidade, falando de epidermólise bolhosa, tem uma quantidade de médicos. Esses médicos têm que se relacionar. O hematologista tem que saber do clínico, que tem que saber do nutricionista, que tem que saber do terapeuta, entendeu? Essa conexão aqui é complicada, tem que se evoluir. E falando de uma questão que é fundamental, que é a discriminação diária, né?
é um olhar carregado, né? Difícil. Eu brigo com a imprensa o tempo inteiro. Ai, o peso. Que peso, gente? Esse peso é seu, eu não tenho nada a ver com esse peso. Eu estou leve, estou quase voando. Né? Butterfly Skin é o nome dessa, é dado nos Estados Unidos, piel de cristal no Chile. Então, eu acho que a gente tem que evoluir no sentido técnico, científico, no sentido social, no sentido da informação. Né? As pessoas não sabem. Teve uma história do caso da Gol, que eu entrei dentro do avião com o Theo. O Theo foi para a Bahia. Quando a gente foi voltar, não podia voltar. Mas a gente foi. Então, como é que não pode voltar? Entendeu? Eu falava, gente, a gente veio. Como é que agora vai ser todo mundo contaminado? Não foi antes? Foi um absurdo. De o quê? Ignorância. Essa palavra. Isso sim... não tem cura. Com certeza. Isso não tem cura. Ignorância. Agora, as doenças, não é não, Tony? Tem, a gente vai à luta, consegue dinheiro, briga com um, briga com o outro, fala com um, fala com o outro. Sobe, faz o que tem que fazer e tem parceiros incríveis. Aqui todos são. Pô, parabéns. Eu não quero agradecer, não. Quero dar parabenzaço. Assim, é um orgulho para mim estar aqui e fazer parte dessa história rara. Nossa. Fiquei à vontade para aplaudir. Família nossa, eu sou dessa família. Já sou. Fique à vontade, é muitíssimo bem-vinda nessa família. Brau, só para a gente finalizar esse papo, queria que você me falasse de que forma, quais eram as suas expectativas quando você co-criou esse espetáculo com a Débora? As expectativas era servir. E, sobretudo, dançar com ela. Porque um convite de Débora é um convite para a dança. E minha música, ou a música que sinto, ela não caberia se não fosse ao destino do abraço, do respeito para com essa genialidade. E, mais ainda, ali estava uma oportunidade. Se nós estamos falando de cura, nós estamos falando de vários estágios étnicos e éticos da cultura mundial. Então, era possível, né? A gente, quando está com alguma enfermidade, todo mundo busca Deus. E Deus tem nuances enormes e límpidas. E a música, ela tem, sim, todo um cânone para explicar, né, cada ponto que Deus se comunica com o mundo. E foi assim, através de sons de folhas, de árvores, né, de instrumentos que vieram também de várias partes do mundo, que tenho como percussionista, e como um percussionista ele traz a manutenção, né, ancestral, assim, do seu país ou do seu continente. Então, eu tenho muitos instrumentos. E o que eu queria muito, isso e muito sobre a liderança dela, era explicar as manifestações de Deus. Então, fomos pelos orixás, né? Chegamos até o Rinene, né? Nós cantamos Alimala. E isso é uma música surf de 2500. Eu tenho certeza que Jesus Cristo cantou essa música. Toda vez que eu canto, eu sinto a presença dele. E é incrível, porque é uma manifestação muito forte. Né? E todo mundo estranhava assim, poxa, você está cantando aramaico? Eu canto em hebraico, gente. Hebraico, aramaico. O Carlinhos, ele é mágico, hein? Cuidado. Vocês acham que ele é um percussionista? Ele é um maestro. Ele é um maestro dos sons. Dos sons da natureza, dos sons que evocam a conexão entre o céu e a terra. É de uma religiosidade no sentido de liberdade, sabe? De conectar. E você falou muito lindo, porque ele realmente é uma coisa, né? Mas não é só ele. É raro. Ele é raro. Vocês dois são luz. Vocês são pura luz. A minha dor sabe as saídas de esvair a dor. E a dor mais dolorida é a dor
que sarará, que curará, hei de sarar, é minha dor. A minha dor, traga o meu sorriso para dentro, faze de um castigo, sigo domador, que sarará, que curará, hei de sarar, é minha dor, é minha dor. Mãe, não desespera, sinto que já era tudo que me espera. Esperar tem dor. Findo as feridas, cicatrizes vivas, sou mais forte que a minha dor. Sou mais forte que a minha dor. Primeira música que ele fez para o espetáculo. Essa música se chama Bandagem. É o curativo do corpo e da alma. Traga meu sorriso para dentro. É um Deus do céu. Oi, olha. oi. Pra você. Gente, eu não consigo nem traduzir em palavras a emoção que foi presenciar esse momento agora. Eu acho que em nome de todos que estão aqui, eu quero agradecer imensamente. E olha, podia passar a noite inteira aqui batendo papo com vocês, eu tenho certeza que ninguém ia se importar, mas acho que a gente tem um prêmio para entregar, né, Brau? Então, antes da gente finalizar, eu queria pedir para vocês dois, começar por você, Débora, deixar um recado para quem, para os raros que estão acompanhando a gente pela internet, que são fãs de vocês e que estão muito agradecidos por esse espetáculo, que, de certa forma, traduz muito do que é ser raro. Fique à vontade primeiro para deixar o seu recado para esses raros. Tamo junto. Junto, grudado. Sempre. Ó, a cura. Quando alguém disser que não tem cura, tem cura. Existe a cura do que não tem cura. A cura existe, sempre, para todo mundo. Obrigado, tamo junto. Muito obrigada, Débora Carlinhos. Olha, em nome de todos os raros, eu quero dizer para o meu raro Beco, que é filho de Peu Miguel, que é alguém que eu tenho um amor enorme, é meu sobrinho, e também para a Bela, que é uma como minha filha. Bela já não encontra-se entre nós, né? Foi esse ano, assim, chegou o momento dela, a gente sabe. De cura. Um momento de grande cura. Um momento de grande cura, de transição. De transição. Né? E ela está espiritualmente, Bela, e isso que eu vou dizer é por vocês, e isso é para o que se sentem saudáveis. Se não há cura, que não haja preconceito. Bom, gente, esse nosso papo, esse nosso encontro acaba por aqui, mas eu quero pedir para vocês permanecerem aqui no palco, porque acho que vocês viram que é uma noite de várias emoções e de várias surpresas. Eu diria, Brown, que talvez você também tenha algumas surpresas por aí. Não é mesmo, diretor? Que rufem os tambores, por favor. Meu irmão, Jesus Cristo te abençoe, sempre sendo homenageado, né, Carlinhos? Por quê? Porque você é merecedor. Quero que você saiba que eu te amo muito, mas muito, mas muito mesmo. Parabéns, meu irmão. Parabéns, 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 parabéns. Um momento marcante para mim, Carlinhos, foi quando eu vi tocar a sua música pela primeira vez na TV,
na novela Tieta, na voz de Caetano Veloso, Meia Lua Inteira. Meia Lua Inteira, supapo, na cara do fraco, estrangeiro, gozador. E foi emocionante, não só pra mim, mas pra toda a família. Parabéns, Carlinhos, você é demais. Um beijo. Olá, meu nome é Jair Rezende, nascido e criado aqui no bairro do Candial. Sou diretor-geral da Associação Lactomia Ação Social e vim aqui falar de uma pessoa que, para mim, eu acabo sendo suspeito em falar sobre ela, porque vem da minha infância, né? Eu acho que tudo que eu sou hoje, eu agradeço muito a ele, né? Eu estou falando de Antônio Carlos Santos de Freitas, né? Carlinhos Brown. E para mim ele é uma figura, assim, em todo o sentido da palavra, uma referência como pai, como pessoa, como comunidade, como músico, como compositor, como escritor, como, sei lá, artista plástico, produtor, empresário, pai, enfim, tudo que rodeia um ser humano. E o trabalho que ele desenvolve a nível social é, assim, é mensurável, porque é em diversas gamas, em diversas situações. Não se refere só a uma transformação comunitária, a uma mudança de estilo de vida, a uma capacitação, a uma oportunidade de trabalho, a uma oportunidade profissional. É o cuidado com vários institutos que cuidam de pessoas especiais, é o cuidado com o idoso, com a criança, enfim. Tanto através das instituições, no caso do Pracatum, mas entre outros projetos que ele desenvolve também. Eu acho que é muito pequeno para a grandiosidade da pessoa que ele é e que ele representa. Que eu gostaria de partilhar com vocês a alegria de ter Carlinhos Brown na minha trajetória profissional e pessoal. Eu tenho a honra de fazer parte da Pracatum, organização criada por ele há mais de 27 anos e que mudou a história do bairro do Candial em Salvador e de seus moradores. Carlinhos inspira o meu fazer profissional, instiga a trabalhar de uma forma colaborativa e, sobretudo, a não perder a capacidade de me indignar frente às questões sociais. Ele tem uma escuta acolhedora, amorosa, empática, e é assim que ele me ensina sempre. Eu só tenho a agradecer pelo privilégio de estarmos juntos nessa vida e na luta por um Brasil mais justo e solidário. Fiz essa canção em coma de amor. Como sou feliz e sei que estou. Poxa, que prazer poder estar aqui no Gente Rara. Eu que tive a honra de poder participar dessa história junto com vocês e poder ter a oportunidade de falar desse cara que eu amo de paixão, que eu tive a honra de conviver e conhecer um pouquinho mais e comprovar o cara que ele é, a pessoa que ele é, o irmão que ele virou, né, ao longo desse tempo. Carlinhos Brown, sinônimo de gentileza, de simpatia, de competência, de inteligência, de cumplicidade. Cara, para mim você é genial. Você realmente é um gênio, como outros amigos dizem, né? Que bom fazer parte da sua história e você fazer parte da minha e de tantas e tantas milhares de pessoas espalhadas pelo mundo afora. Esse prêmio é para você, pai, que é meu maior exemplo de ser humano, de amor ao próximo. Antes mesmo de pensar em fazer sucesso, meu pai já tinha um trabalho social no Candial, então esse prêmio é mais que merecido para a pessoa que eu mais amo no mundo e que só sabe fazer bem ao próximo. Thank you.
você é uma pessoa espetacular. Te amo, Carlinhos. Aí você fala, obrigado, Pops. Um beijo. Axé, Carlinhos. Que ele continue assim, que Deus consiga dar muito vigor, muita vida, para que ele possa seguir por muitos anos tudo que ele vem fazendo, não só para a nossa comunidade, para mim, mas para todo o país, para todo mundo, pela referência que ele é, não só aqui no Brasil, como a nível internacional, pela representatividade que ele tem, pelo nome que ele leva do Brasil, da Bahia, de Salvador. Muito sucesso para você, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que é. Te amo. Um beijo. Obrigada, todo o meu amor, hoje e sempre. Obrigado, meu irmão. Saudade de você. Parabéns por esse prêmio merecido. Você realmente é gente rara de se ver. Grande abraço. Com Deus. Um beijo e parabéns. Você me mata. Olha, Carlinhos, eu vou te falar que eu tenho certeza que você tinha vários fãs como artista aqui, e a cada minuto, a cada palavra que a gente ouve, você está ganhando mais fãs da pessoa incrível que você é. E, aliás, cá entre nós, que filha maravilhosa sua, hein? Lindíssima ela. Parabéns por todo o seu trabalho, por toda a sua obra. Tony e Fernanda, eu quero pedir, por favor, para vocês virem ao palco para acompanhar a premiação do Carlinhos Brown. E, ó, Débora, como parceira de criação e amiga, você, obviamente, foi escolhida para entregar esse prêmio. Eu vou pedir só para o Tony e para a Fernanda virem aqui. Dá para ele, para participar. Oh, meu Deus, não. Espera aí, bate, segura isso aqui para mim. Ah, com prazer. Gente, que honra. Esse cara é uma... Sabe o que eu falo? Ele é uma cachoeira. Sabe cachoeira? Sai água, né? Quanto mais sai, mais sai. Mais energia, mais força, criatividade. Ai! Ai! Ui, a Totô, axé! Saudações! Viva! Um viva pra esse cara! Que a gente possa tirar uma foto desse premiado incrível dessa noite. Olha só a pose pra foto. Sobe o som aí, pessoal, pra dar um... Gente, o Carlinhos tem uma coisa com mulher, tá? Vocês não sabem, mas ele tem. Carlinhos, antes de passar a palavra para você, eu só queria deixar o Tony falar aí. Olha, aquilo que eu te falei, né, no início, aquilo que você faz como artista, eu acho que você faz muito mais como ser humano, transformando a vida das pessoas e olhando para elas de uma maneira tão importante, né, colocando elas no centro da atenção sua. Isso torna a vida das pessoas melhores, essa sua atenção tão delicada. É aquilo que eu te falei também, que a simplicidade faz a beleza. Então, você é uma pessoa muito grande e, no mesmo tempo, muito simples. E, por isso, você tem uma missão muito grandiosa. Então, nós agradecemos a todo o trabalho seu feito pelas pessoas com doenças raras, por essas crianças... E pela visibilidade que você está dando, né, para as doenças raras, que são não somente raras hoje, né? Cada um, acho que dentro da doença dele, pela quantidade, né, dos pacientes que tem, é raro. Mas se a gente vai citar as 6 mil doenças raras, nós somos mais de 13 milhões de pacientes no país.
E hoje as vacinas colocaram um ponto muito importante. Hoje temos também representante da Pfizer aqui, que usaram umas terapias avançadas através da genética humana, conseguiram vacinas que conseguem nos proteger contra a Covid. E essas transformações da saúde veio através do investimento em doenças raras e pesquisas em doenças raras e genética. Então, essas visibilidades que nós temos hoje para as doenças raras não somente transformarão a vida desses pacientes, mas também a saúde em geral no nosso país, que nós estamos chegando à nova era, à medicina de precisão, às terapias-alvos. Então, pessoas como você, Carlinho, como você, Débora, são a chave, são os players principais para transformar nossa saúde no país em geral, não somente para as doenças raras. Muito obrigado a vocês, a você também, Débora, e pessoas como vocês, nós precisamos multiplicar eles, né? Multiplicar realmente os artistas que têm esse olhar importante para nós. Obrigado. Débora, eu já quero aproveitar aqui, Débora, para agradecer a sua participação no nosso evento. Parabéns pelo espetáculo, parabéns pelas iniciativas, parabéns pelo TEL. E muito obrigado por participar desse momento com a gente. Fernanda, você vai querer dar alguma palavrinha? Ou a Fernanda vai fugir de novo? Oh. Falando uma. É uma palavra, Fê. Poxa. Amor incondicional. Ah, uma salva de palmas. Nossa, ela já falou tudo. Muito obrigada, Tony, Débora, Fernanda. Fiquem à vontade agora para voltar aos seus lugares. E Carlinhos Brown, agora o microfone é seu para você fazer o seu agradecimento. Ah, vem, por favor. Ai, ai. Estou lhe aguardando, Débora, sua máscara. Carlinhos, o que esse troféu representa para você? Vou com, ele representa justamente o que ele... Todo esse significado, né? Uma árvore de mãos. São as árvores de mãos que nos trazem longe, que nos edifica, né? Começa aquela primeira mão que ajuda a mamãe no parto e faz a gente nascer, né? Um precisa do outro o tempo inteiro. E é nessa precisão que... Eu peço licença a você. E é nessa precisão em que eu me encontro aqui. Isso é surpreendente para um homem nascido abaixo da linha da pobreza encontrar caminhos tão luminosos assim, porque eu sei que eu estou diante de iguais. Aqui não fala um artista, mas fala alguém que tem preocupações iguais, sociais iguais. E eu tenho muita história, e minha história é muito brasileira, desde um ilustre antepassado meu. Acho que eu vou estar aqui. Desde um ilustre antepassado meu, que escreveu o Código Civil do Brasil, e escreveu 4.500 páginas, e depois ele teve depressão por ter brigado com Dom Pedro, e isso levou minha família a um desastre gigante. Né? E a cultura me salvou. Porque esse é uma herança e um bem imaterial. E a cultura me salvou. E com isso, salvou uma ideia de um bairro que também era de extrema discriminação. Tanto assim que lá criei o Ghetto Square, né? Como o Gueto de Mila, como um espaço, né? que é profundamente identificado como um espaço discriminatório. Né? Está escrito e... Essa primeira experiência se deu com os judaicos. E lá com iorubás, bantos e todos esses que formam, né, essa nação enquanto etnia, essa nação que precisa se fortalecer a todo tempo da não discriminação, da busca de uma coesão, de um assunto só, de se respeitar enquanto país. E eu escrevi umas coisas... Aqui, eu pedi para escrever, porque geralmente... E eu não sou muito bom com esse teleprompter, não. Assim, mas acho que aqui dá para ver.
Eu pedi para escrever que improviso muito e posso esquecer coisas, né? Mas o que eu quero mesmo é agradecer a Casa Hunter por cuidar e proteger e orientar as famílias dos mais de 13 milhões de pessoas acometidas por doenças raras no Brasil. A síndrome rara, e eu me vejo em cada um de vocês. É uma honra ser agraciado com este prêmio e poder ajudar a dar visibilidade a este importante canal de acolhimento. Saúdo o presidente da Casa Hunter, nosso amigo Tony Darré. Merci, monsieur. Un grand plaisir. Enchanté. Né? E todos presentes, além dos queridos Augusto Cruz, da fisioterapeuta, especialista em terapia intensiva, e Gustavo Mendes, esse incansável gerente de medicamentos e produtos biológicos da Anvisa. Minha parceira e mana Débora Koch, né, a qual me trouxe até essa visibilidade deste prêmio. É, minha filha estava falando ali, Clara, eu sou pai de 8 filhos. Não tem coisa mais gostosa nesse mundo do que ser pai. Mas a vida também me deu mais de 15 mil filhos que já estão formados pelo mundo, na área de percussão. E vi um filho meu ali falando, né? O pai dele se foi muito cedo. E para falar um pouco assim, né, do que é o preconceito e do que são as ações. Ele é louro, dos olhos verdes. Todo mundo diz que quem toca percussão, quem tem muito ritmo, é o mundo negro. Não, o ritmo é do ser humano, e sobretudo aquele ser humano que respeita o outro, que tem alegria. A vida me trouxe como ele, como filho, né? Por incrível que pareça, sou cheio de histórias, né? Muito novo, o pai dele me salvou de ser afogado na fonte. E quando o pai dele se foi, e a mãe dele se foi, ele ficou com o meu filho ali. E tudo que meu mestre me preparou para fazer, eu passei para ele. E ele hoje é um grande líder social. Ele acolhe crianças, né? E eu sou muito grato àquela comunidade que acreditou também que eu sonhava igual a ele. Porque ali é um sonho igual, um sonho coletivo. Eu tenho aqui Ivana Souto, que está comigo desde a minha adolescência, né? Érica Medrado, e que eu vejo o seguinte, hoje, o que essas mãos me dizem, assim, que eu não me arrependo ter dedicado a minha infância e adolescência para melhorar a minha comunidade, porque aquilo sim eu estaria comunicando com o meu país, e meu país hoje me entende muito melhor. Sou brasileiro, miscigenado, e adoro ter todas as etnias na minha alma, e é por ela que eu vou lutar, porque é nela que está a minha cura e a minha visão de esperança e liberdade para que as coisas sejam melhores nesse mundo. Muito obrigado. Carlinhos, nós que agradecemos essa pessoa incrível e iluminada que você é. Mas eu sinto informar, pessoal, a gente já está se aproximando do término dessa noite memorável, mas, obviamente, a gente não pode perder a oportunidade do quê, né? De ouvir Carlinhos Brown ao vivo e a cores. Esse que é um nome conhecido em todo mundo e, ó, vai ter aqui uma canjinha para a gente, exclusivo. Brown, é uma imensa alegria reconhecer a sua obra social e também ouvir a sua música. Foi como eu falei, a gente já conhecia muito do Carlinhos, artista, e é um imenso prazer conhecer o Carlinhos como essa pessoa humana, iluminada que você de fato é. Por favor, o palco é seu. Se quiser, eu guardo o seu troféu. Ai, que lindo. Tcheita. Uma bem familiar, assim. Você é assim, um sonho pra mim, e quando eu não te vejo, eu penso em você, desde o amanhecer, até quando eu me deito. Eu gosto de você, e gosto de ficar com você.
Meu riso é tão feliz contigo, e o meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa de ser criança. A gente brinca na nossa velha infância. Seus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Seus pés me abrem o caminho, eu sigo e nunca me sinto só. Você é assim, canta um sonho pra mim, quero te encher de beijos. Penso em você desde o amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você. Eu gosto de você. E gosto de ficar com você. E o meu melhor amigo é o meu amor. E a gente canta, e a gente dança, e a gente não se cansa de ser criança. A gente brinca na nossa velha infância. Lá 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 lá, lá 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 lá. É nesse momento a gente pede para bater palma, vai. Gente, seus olhos é pra você, Greco. Eu sigo e nunca me sinto só. Você é assim, um sonho pra mim. Você é assim. Quem tem odo, missão e paz. Quanto mais pra quem tem ideais e os orixás. Quanto mais pra quem tem Ogum, missão e paz. Quanto mais pra quem tem ideais e os orixás. Jogue as armas pra lá. Joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá. Traz a pesca, joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá,
joga as armas pra lá, faz um samba e canta Odô, axé Odô, axé Odô, axé Odô. Vocês comigo, vai. Axé Odô, axé Odô, me ilumina, mira em Orumilá, na estrada que vem a Cotá. É uma leme, quem tem santo é quem entende. Quanto mais, pra quem tem Ogum, missão e paz. Quanto mais, pra quem tem ideais e os orixás. Quanto mais, pra quem tem Odu, missão e paz. Quanto mais, pra quem tem ideais e os orixás. Eu quis Odu, axé Odu, axé Odu, axé Odu. Bem, uma palma vai bem. Tá. E o canto? Axé Odu, axé Odu. Minha. Axé Odu. E vou cantar a última música, agradecendo muito, oferecendo a todos vocês. Muito obrigado, Marina, família Greco, Antônio, a família Mendes, Coker, família Souto, Medrado. A você, meu irmão querido, incansável, a todos vocês. E agradecer muito ao meu irmão Daniel. Assim, a gente tem uma amizade muito bonita que construímos. Daniel é uma super alma. E tinha feito essa música lá no ambiente do Axé Music, e ele pediu, disse, eu posso mudar uma parte da letra e falar só da minha filha Lara? Eu disse, na hora, e ele fez isso. Né? Então, eu dedico a você também, meu irmão, e com muita gratidão também aos meus pais, Renato e Madalena, dois grandes heróis. Minha mãe, sobretudo, que me trouxe ao mundo ainda com 14 anos de idade, é isso, é... É muito. Como uma mulher é retada, né? Retada é uma coisa boa, viu? É muito. Como uma mulher é muito forte, a mulher. Por isso que a gente tem que, o tempo inteiro, buscar esse caminho de evitar esse quantitativo de violência, violência doméstica, violência, todo tipo de violência. Mas não vamos esquecer que todos nós somos advindos de uma mulher. Né? Até o planeta imita ela, né? O planeta é uma cópia da barriga da mulher. Então, é importante a gente proteger mais. Se o amor acabou, busque que o amor só está por começar. Vai ter alguém que vai te incentivar para isso. De mim, fiz essa canção pro tempo passar. Como estou, só quero te abraçar. Se é ilusão, desligue a razão pra bater feliz meu coração. Agora que subi ladeira, sossego, que a poesia em minha horta choveu. Quero aqui. Bem-vindo à minha vinda, linda, calor. Você é vitamina, guia e é show. Vem grudar em mim, por isso então dá-me tua mão. Dá-me teu amor. Dá-me teu amor. Dá-me tua mão. Dá-me tua mão. Dá-me tua amor.
raro, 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 amor raro, raro. É, tem que ser, olha, tem que ser forte. Tem que ser forte, vá. Quem pode até pode levantar um pouquinho, vai. Raro. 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 Amor raro. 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 Amor raro. Mais uma vez. Raro. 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 Amor raro. Obrigado! Gente Rara, sétima edição. Obrigado, gente. Gente, muito obrigado a todos pela participação nessa música. Carlinhos, depois desse momento lindo, incrível, repleto de energia, eu não tenho mais nem palavras para te agradecer. Parabéns mais uma vez, prêmio mais do que merecido. Obrigado por trazer toda essa energia aqui pra gente. Você é uma pessoa incrível, muito obrigada. Você é uma pessoa rara. Eu quero agradecer também outras pessoas raras que tiveram aqui com a gente. Ó, o pessoal já tá pronto para ir embora. Calma aí, gente. Quero agradecer a Débora Coker, que tá ali. Ô, Paola! Débora, muito obrigada pela sua participação. Você é uma pessoa incrível. Quero agradecer Gustavo Mendes, que participou aqui com a gente. O Augusto Cruz, que tá ali também. Todo mundo que participou desse evento, nós somos muitíssimo gratos. Eu quero convidar agora ao palco Tony e a Fernanda, além dos nossos premiados, para que a gente possa registrar esse momento. Então, por favor, Carlinhos Brown, volte aqui, por favor. Vamos trazer novamente aqui os premiados dessa noite, só para a gente registrar em uma foto, pessoal. Por favor, eu só quero pedir atenção às regras de controle da pandemia. Por favor, os nossos convidados. A gente já vai registrar aqui. Vamos pedindo, por favor, Augusto. A gente está recebendo aqui os premiados dessa noite. Daqui a pouquinho eles vão subir para que a gente possa, de fato, tirar uma foto. Tranquilo. A gente já vai ter todo mundo aqui. Os pais do Gustavo estão por aqui ainda? Por favor, a gente quer aqui Dona Judete e seu Luiz. Essenciais para esse evento. E ó, eu quero aproveitar enquanto o pessoal está subindo para agradecer a todo mundo que acompanhou a gente de casa, que ficou com a gente durante essa transmissão, esse monte de energia incrível que o Carlinhos, que a Débora, que o Augusto, que o Gustavo, todos eles trouxeram aqui pra gente. Olha aqui, os nossos premiados, os pais do Gustavo estão por aqui também. A gente já vai fazer a foto reunindo todos os premiados, todo mundo que acompanhou aqui e que fez essa noite ainda mais especial, que é a sétima noite do Prêmio Gente, o sétimo Prêmio Gente Rara. Aliás, para quem está aqui hoje, eu preciso contar que esse evento ele começou muito antes. A gente teve palestras na segunda e na terça-feira. Foram dois dias incríveis de muita conversa, de muito conhecimento. Então, se você não acompanhou, ó, vou falar agora com o pessoal que está em casa acompanhando a gente online. Eu quero te convidar a depois dar uma navegada no nosso site, porque todo o conteúdo do Prêmio Gente Rara está lá à sua disposição. Enquanto isso, a gente está reunindo o pessoal aqui para tirar foto. Já a gente tem o Carlinhos Brown. Olha a cara da Débora já brigando aqui com ele. Mas eu quero agradecer o pessoal que estava em casa, que acompanhou a gente ao longo de três noites aí, de muito conhecimento, muita coisa aconteceu aqui no Prêmio Gente Rara. A gente teve convidados, a gente teve convidados internacionais. Aliás, o pessoal que está aqui também fiquem sabendo, quem não acompanhou essa terceira noite de evento, quem perdeu a primeira e a segunda, depois é só entrar no site que está tudo lá. Temos agora Carlinhos Brown por aqui para tirar foto. Por favor. Gente, eu vou pedir desculpa, porque passou dos 50, não sustenta. Tranquilo.
tranquilo, fique à vontade. Vamos colocar uma música animada aqui para esse momento de foto, gente, por favor. Parceiros que ajudaram muito a tornar esse prêmio uma realidade e são fundamentais para que esse evento tenha acontecido. Quero dar obrigado aí de coração para Supernova, para Broadstream Produções, Opus Entretenimento, Língua e Idiomas e aos intérpretes de Libra, e a rádio Ame os Raros, que nos apoiou na divulgação desse evento. Nosso muitíssimo obrigado. Eu também quero agradecer a toda a equipe da Casa Hunter, a Ariadne, a Paola, a Rosana, o Rafael, a Bárbara, o Will, a Andréia, que cá entre nós formam um time imbatível ao lado do Tony e da Fernanda nessa luta tão importante pelo direito dos raros. Agora sim, eu quero agradecer a você que acompanhou a gente online, a todos vocês que estiveram aqui presentes presencialmente nessa nossa festa, nessa nossa celebração, sétimo prêmio Gente Rara. Uma excelente noite a todos, boas festas e que 2022 traga a renovação que a gente espera e que de fato a gente precisa. A gente se encontra no ano que vem. Um beijo, obrigada e até 2022.